Cristolinho, agora é o cofre. Agora é o cofre. Isso é um clipe também. Mas esse tá com o carro quebrado. Foi devagarinho. Aí é muito lá dentro. Esse carro era original da José Barros. Ó o boi, cara. Vai, boi, cara! Ó, precioso! Up. Você matando? É primo, são primo, os dois. Antecipou? Percy tá fora. Puta, se tu me dar uma pedrada, eu vou tentar outra. Ah, cagão!